Mas pode haver uma maneira melhor de armazenar não apenas três dessas coisas, mas talvez quatro, talvez cinco, talvez dez, talvez mais, declarando uma variável para armazenar todas elas, em vez de três, quatro ou cinco ou mais variáveis individuais. A maneira de fazer isso é por meio de algo conhecido como um arranjo ou uma array. Uma array é outro tipo de dados que permite armazenar vários valores do mesmo tipo em sequência, ou seja, de forma contígua. Assim, uma array pode permitir que você crie memória para um int, ou dois, ou três, ou até mais do que isso, mas descrevendo todos usando o mesmo nome de variável, o mesmo nome. Então, por exemplo, se para um programa eu só preciso de três inteiros, mas não quero declará-los como score 1, score 2, score 3, posso fazer isso. Esta é a primeira nova parte da sintaxe de hoje, os colchetes que estamos vendo agora. Essa linha de código aqui é semelhante ao int score 1, ou int score 1 é igual a 32 ponto e vírgula. Esta linha de código está declarando para mim, por assim dizer, uma array de tamanho 3. E essa array vai armazenar 3 inteiros. Por quê? Porque o tipo dessa array é um int aqui. Os colchetes informam ao computador quantos ints você deseja. Neste caso, 3. E o nome, é claro, scores, que em inglês eu deliberadamente pluralizei para que eu possa descrever essa array como armazenando várias pontuações. Então, se eu quiser agora atribuir valores a essa variável, chamada scores, posso fazer o código como este. Posso dizer que scores entre colchetes 0 é igual a 72. Scores entre colchetes 1 é igual a 73, e scores entre colchetes 2 é igual a 33. A única coisa estranha aqui são, reconhecidamente, os colchetes que são algo novo. Mas também estamos, note, indexando do zero. Zerar o índice significa começar a contar em zero. Quando falamos sobre isso antes, nossos quatro loops foram, geralmente, indexados a zero. As arrays em C são indexadas a zero. E você não tem escolha sobre isso. Você não pode começar a contar em 1 em arrays porque você prefere. Você estaria sacrificando um dos elementos. Você tem que começar em arrays contando a partir de zero. Então, fora de contexto, isso não resolve um problema. Mas, definitivamente, vai acontecer quando tivermos de incluir mais de 3 pontos aqui. Na verdade, vou mudar este programa um pouco. Volto ao VS Code e apago essas 3 linhas aqui. E substituo por uma variável scores pronta para armazenar 3 inteiros totais. Então, inicializo da seguinte forma. Colchete 0 é 72, como antes. Colchete 1 é 73. E colchete 2 será 33. Note, eu não preciso dizer int antes de nenhuma dessas linhas, porque isso já foi resolvido para mim na linha 5, onde eu já especifiquei que tudo nessa array será um int. Agora, aqui embaixo, este código precisa mudar porque eu não tenho mais 3 variáveis, score 1, 2 e 3. Eu tenho uma variável, mas que eu posso indexar. Eu vou aqui, então, fazer scores colchete 0, mais scores colchete 1, mais scores colchete 2, que é equivalente ao que eu fiz anteriormente, me devolvendo esses 3 inteiros. Mas repare, estou usando o mesmo nome de variável, todas as vezes. E novamente, estou usando essa nova anotação de colchetes para, entre aspas, indexar na array para obter o primeiro int, o segundo int, o terceiro, e em seguida, fazê-lo novamente aqui embaixo. Agora, este programa ainda não resolve realmente todos os problemas que descrevemos. Eu ainda só posso armazenar 3 pontuações, mas voltaremos a algo assim em breve. Mas, por enquanto, estamos apenas introduzindo uma nova sintaxe e um novo recurso pelo qual agora posso armazenar vários valores na mesma variável. Bem, vamos melhorar isso um pouco mais. Em vez de codificar essas pontuações, como foi identificado como um problema, vamos usar getInt para pedir ao usuário uma pontuação. Vamos então usar getInt para pedir ao usuário outra pontuação. Vamos usar getInt para pedir ao usuário uma terceira pontuação, armazenando-a nesses respectivos locais. E agora, se eu for em frente e salvar este programa, recompilar scores... Opa, eu errei aqui. Agora esses erros devem estar ficando um pouco mais familiares. Que erro eu cometi? Podem pensar. CS50.h. Isso não foi intencional, então ainda cometendo erros todos esses anos depois. Preciso incluir CS50.h,
Agora vou voltar para o terminal, make scores, ok? Estamos de volta. Ponto barra scores. Agora, o programa está ficando um pouco mais interessante. Esse ano foi melhor e eu consegui um 100 e um 99 e um 98. E lá a minha média é de 99,000. Então, agora está um pouco mais dinâmico e é um pouco mais interessante. Mas ainda está limitando o número de pontos em 3, é verdade. E agora, apresentei outro sintoma de má programação. Há essa expressão na programação também chamada de mau cheiro de código, onde tipo... algo cheira um pouco mal. E há algo aqui em que eu poderia fazer melhor com este código. Alguém vê uma oportunidade de melhorar o design desse código aqui? Se o meu objetivo ainda é obter 3 pontuações do usuário, mas sem que ele cheire meio ruim? Sim, exatamente. Essas linhas de código são quase idênticas. E honestamente, a única coisa que está mudando é o número. E ele está apenas aumentando em 1. Temos todos os blocos de construção para fazer isso melhor. Então, vou melhorar isso. Vou excluir esse código. Vou agora ter um loop for. Então, i igual a 0, i menor que 3, i mais mais. Então, dentro deste loop for, eu posso destilar todas essas 3 linhas em algo mais genérico, como o scores colchetes, que é igual a getInt, e agora peço ao usuário, apenas uma vez, via getInt, uma pontuação. Então é aqui que os arrays começam a ficar muito poderosos. Você não precisa codificar, ou seja, literalmente digitar todos esses números mágicos como 0, 1 e 2. Você pode começar a fazê-lo programaticamente, como você propõe com um loop. Então, agora estou dinamicamente conseguindo 3 pontuações diferentes, mas colocando-as em 3 locais diferentes. E então, esse programa, no final das contas, vai funcionar praticamente da mesma forma. Make scores, ponto barra scores, e 100, 99, 98, e voltamos à mesma resposta. Mas é um pouco melhor projetado também. Algo que cheira um pouco mal aqui. O fato de eu ter, de fato, esse número mágico 3, que realmente tem que ser o mesmo que esse número aqui. Caso contrário, quem sabe o que vai dar errado? Então, qual pode ser uma solução para limpar ainda mais esse código também? Ok, então poderíamos deixar a critério do usuário. E assim poderíamos, na verdade, fazer algo assim. Vou dar alguns passos em frente. Vou dizer algo como int n, getInt, quantas pontuações, ponto de interrogação. Então poderia realmente mudar isso para um n, então, isso para um N e, de fato, tornar todo o programa dinâmico? Pergunte ao humano quantos testes houve neste semestre. Em seguida, você pode digitar cada uma dessas pontuações, porque o loop vai iterar isso muitas vezes. E então você terá a média de um teste. 2 testes, 3... Bem, perdeu outro. Ou quantas pontuações foram realmente especificadas pelo usuário. Perguntas? Quantos bytes são usados em um array? Então, o objetivo de um array não é economizar espaço, é eliminar ter vários nomes de variáveis, porque isso fica muito confuso rapidamente. Se você tem pontuação 1, pontuação 2, pontuação 3, ponto, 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 pontuação 99, isso é, tipo, 99 variáveis diferentes, potencialmente, que você poderia colapsar em uma variável que tem 99 locais, em diferentes índices. E aprendemos que o índice de um array é o que estiver entre colchetes. Então, é uma boa pergunta. Então, se você... Estou usando ints para tudo. E honestamente, nós realmente não precisamos de ints para pontuações, porque eu provavelmente não obtenho 2 bilhões de um teste de tão cedo. E assim, você pode usar diferentes tipos de dados. E essa lista que tínhamos na tela anteriormente não é tudo. Há um tipo de dados chamado short, que é mais curto do que o int. Usar char de alguma forma ou outros tipos de dados também. De um modo geral, no ano de 2021, essas tendem a ser as decisões excessivamente otimizadas. Todo mundo só usa ints. Mesmo que ninguém vai obter uma pontuação de teste que é 2 bilhões ou mais, porque int é apenas o mais comum. Anos atrás, a memória era cara, e cada um dos seus instintos teria sido pontual porque a memória é muito apertada. Mas hoje em dia, nós não nos preocupamos tanto com isso. Sim? Então, qual é a diferença entre dividir 2 ints e não obter um erro? Como você pode ter encontrado em um programa como cache versus dividir 2 ints e obter um erro como eu fiz um momento atrás? O problema com o cenário que criei há pouco foi que o printf estava envolvido.
e eu estava dizendo a printf para usar um %f, que eu estava dando a printf o resultado de dividir inteiros por um outro inteiro. Então, era um printf que estava gritando comigo. Estou supondo que no cenário que você está descrevendo, para algo como dinheiro, printf não estava envolvido nessa linha específica de código. Então, essa é a diferença aí. Está bem, então nós agora temos a capacidade de criar um array. E uma array pode armazenar vários valores. O que então podemos fazer que seja mais interessante do que apenas armazenar números na memória? Bem, vamos dar um passo adiante. Em vez de apenas armazenar 72, 73, 33 ou 100, 99, 98 nesses locais determinados, porque, novamente, uma array lhe dá um nome de variável, vários locais ou índices deles, como colchete 0, colchete 1, colchete 2 e assim por diante.